Wesley! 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 Vai pro inferno! Tela Quente. Oferecimento Bona. Boníssima. Daqui a pouco, está por um fio o apoio do PMDB ao governo. 5 ministros do partido podem deixar o governo. Deputados e governadores do PMDB articulam o rompimento formal com Itamar Franco. Onde aplicar o dinheiro em setembro? Saiu hoje o primeiro índice de inflação de agosto. Não foi dramático, mas o mercado insiste em trabalhar com previsões dramáticas para o mês que vem. O comando da PM do Rio retém no quartel para investigação os policiais dos 3 batalhões próximos à favela onde houve assassino. Logo depois de Tela Quente. Até já. Apresentamos o veículo ideal para as condições brasileiras. Desastre. Não poluente. E perfeitamente seguro. Com Brake Light. Lecheval Brake Light. O jeito mais seguro de você andar na moda. Fórmula Shell. A fórmula do desempenho, da economia. A fórmula da vida para o seu carro. E só Shell tem a fórmula. Força. Aventura. Impacto. Ação. Arnold Schwarzenegger. Imperdível. Everybody down! Columbia Pictures apresenta Arnold Schwarzenegger em O Último Grande Herói. Sexta-feira, nos melhores cinemas. A Golden Cross oferece para seus associados uma grande novidade. Atendimento médico a domicílio, que cobre desde consultas até emergências. Todo associado Golden Cross tem direito a este serviço até junho de 94 sem custos. E quem se associar agora também recebe o Golden Med de graça até junho de 94. Eu tô com uma dor aqui, olha. Não é nada não, doutora, aquela dorzinha de cotovelo. Golden Cross, o seu médico de família. Assinatura, Jornal da Tarde, primeira. Você precisa de um telefone público ou um telefone particular e um dedinho. Você deve ter um dedo sobrando em casa. Introduza o dedo no disco ou acione a tecla. Quando atenderem, você diz... Eu quero fazer uma assinatura do JT. 4 meses de JT por 3 de 880. Ligue já, 858-9000. Liga pra mim. Liga. Notou algo de diferente nos gerentes Boa Vista? Notou como eles estão ainda mais atenciosos e eficientes? Eles são mais que gerentes. São parceiros dos clientes. E especialistas em fazer render dinheiro. Boa Vista. Novas ideias, antigos ideais, atendimento notável. Notou? Não, não notei diferença nenhuma. Pra mim, ele é sempre assim. É porque o Homo Ultra já vem com a colher dosadora. Então é bárbaro, porque você põe já a quantidade, você não põe nem de mais, nem de menos, já fica lá e deixa de molho uma hora. Depois o seu esforço é ir lá e apertar o botão. A roupa saiu maravilhosa, tá? Sai limpa, fresquinha, branquinha, cheirosa, macia.
macia, sabe? Não, você pode pendurar tranquila, não precisa esfregar, não precisa passar a mão, não precisa fazer nada. É uma tranquilidade agora lavar roupa. É Omo Ultra e não tem outro. Omo Ultra, nunca tão pouco lavou tão bem. Ele mudou sua vida, atormentado por um segredo de confissão. Ao deixar a proteção da igreja, você estará entrando no mundo da matéria, da carne. Guido é enfrentando todos os riscos para investigar o mistério. Esse paranormal que eu procuro, ele faz parte de uma conspiração. Você ia matar o maldito padre? Ia não. Vou. Na Hora da Verdade, Olho no Olho, de Antônio Calbon. A próxima novela das sete. Estreia, segunda, dia 6. Carrot, levanta. Vamos embora. Eu disse só uma cerveja. Teu coroa. Encontrem o canalha.